o nosso amigo Sérgio Matos. Já está online? Esse é o cara da grana. O que acontece? Eu vou falar da minha experiência, que eu me descapitalizei muito durante a pandemia. Eu consegui sobreviver, mas caixa caiu muito. Então, o que acontece? Para muitas empresas que trabalham com serviço e em algum momento precisam de um capital e vêm dificuldade de encontrar num banco, ou às vezes não querem se descapitalizar, entra o meu caro amigo Sérgio Matos. Ele trabalha numa empresa e ele vai falar o que eles fazem. Mas achei importante saber. Sérgio Matos, muito bem-vindo. Oi, Dani, boa tarde. Oi, pessoal, espero que vocês estejam bem. É um prazer muito grande, Dani, estar aqui com você hoje, motivo de muita honra. Já são alguns anos de parceria e confiança, sempre que possível você nos convida para estar presente, exatamente com esse intuito que você comentou, de poder agregar com novas soluções, nesse caso financeira, e contribuir para as vossas vendas, sejam dos clientes de vocês ou até mesmo dos integradores. Né? Obrigado, pessoal. Vou atrapalhar aqui somente alguns minutos. Não, vou atrapalhar nada. E eu queria parabéns um empréstimozinho pela... depois. Eu queria uns 500 mil, se você puder depositar na minha conta do Bradesco, depois te passo o número. Faz essa gentileza? Você sabe que trazendo o contrato e o pedido aprovado, a gente paga. Em 24 horas está na conta. Esses caras são formidáveis, já utilizei o serviço, já recomendei. Eu vou sair fora, a gente fala em 10 minutinhos. Tá legal, Dani. Muito obrigado, parabéns pelo evento, pela organização. As apresentações estão realmente muito boas. Não quero tomar muito tempo de vocês, mas eu geralmente, quando eu sou convidado para falar sobre a Grenk, sobre a nossa solução, eu faço uma apresentação usual, mas eu me deparei esses dias com um artigo, pessoal, muito interessante, da Exame. E esse artigo chama-se Tendências 2021. Eu sugiro que recomendo que vocês entrem no Google e coloquem lá Tendências 2021. É realmente muito interessante, porque nós estamos passando por uma transformação, uma aprovação muito grande. E o serviço, a forma de se fazer negócio tem mudado. Eu achei um dos itens muito interessante para compartilhar com vocês, mas já que eu estou aproveitando, eu posso falar dos outros, né? Então, dentre essas 12 tendências que a Exame apontou, não vou falar sobre todas, apenas algumas que eu gostaria de destacar, que uma delas é escritórios sem endereço para agora. Acho que todo mundo percebeu que com a pandemia, com o lockdown, as pessoas podem trabalhar de qualquer lugar, da praia, de hotel, de casa. Então, agora os escritórios não têm mais endereço. Número dois, reinado dos vídeos. Hoje as pessoas, os empresários estão buscando conteúdo online, forma de compartilhar ideias, reuniões, e-learnings. Então, o reinado dos vídeos, de acordo com o artigo, é também uma das tendências, tá? Número três, eles comentam também que dar o lucro e fazer o bem, né? Então, a empresa hoje, ela tem o dever de compartilhar também com a sociedade aquilo que ela fatura. E número quatro, eles comentam que tem a volta do pacote. Então, hoje as pessoas, as empresas já não querem mais o cartão num lugar, o celular no outro, o serviço de televisão em outro lugar, eles estão procurando consolidar tudo num pacote só. Muito interessante. E o outro que eu gostaria de compartilhar com todos vocês, eles falam o seguinte, que comprar é coisa do passado. Então, o que que eles querem dizer com isso, né? Que hoje, as pessoas e as empresas estão percebendo que para você ter o proveito e o benefício de um determinado produto, você não precisa mais realizar a aquisição dele. Por exemplo, se você quer passar uma temporada na praia ou no sítio, você não precisa mais comprar uma casa. Basta você entrar no Airbnb e você fica o tempo que você quiser, um serviço. Ou para você ter um translado, um transporte dentro da cidade onde você se encontra, você não precisa mais comprar o carro. Basta você chamar Uber, você paga por um serviço. E assim vale para filmes, para música, para absolutamente tudo, pessoal. Hoje você não precisa mais comprar para ter o proveito de determinado ativo, bem de consumo. E para a tecnologia não é diferente. Para você ter acesso à tecnologia, você não precisa mais comprá-la. Você pode pagar por uma empresa e ela executará esse serviço para você. Elas notaram isso por quê? Porque comprar é caro. O Daniel comentou agora que a compra, aquisição descapitaliza a empresa, deixa sem caixa, e você sem caixa, você perde poder de compra.
você fica mais engessado. Além disso, a aquisição no Brasil é cara porque também a carga tributária brasileira é alta. As inovações tecnológicas também são constantes. Vocês apresentaram produtos e serviços muito bons, mas nós sabemos que esses devices, esses equipamentos, eles têm uma vida útil de rápida depreciação. A cada 2-3 anos, é difícil para uma empresa ficar comprando um celular novo, não é? Que descapitaliza toda hora. O que eu faço com aquele equipamento que está obsoleto? Tem que chamar alguém para arrumar. O suporte, a manutenção, o custo de descarte. Quanto é que custa para uma empresa ficar sem operar por conta de um equipamento que está avariado? Ou seja, o total cost ownership, né, o custo total de propriedade de um aparelho, ele não é somente o quanto que você gasta para comprar. Às vezes até o dobro, agregando todos esses outros custos. Então as empresas estão percebendo, poxa, para que eu vou comprar? Não é melhor eu alugar? Não é melhor eu usar? O meu benefício vai ser o mesmo. E eu consigo pagar uma mensalidade que cabe dentro do meu bolso e tenho acesso à tecnologia de ponta. É isso que nós fazemos, pessoal. A Grenk, ela propõe um serviço de locação, de tal maneira que as empresas elas não precisam mais se descapitalizar para ter acesso à tecnologia, não precisam se endividar nos bancos. E no final do contrato, tem planos de até 72 meses de locação de qualquer tecnologia. É um contrato flexível, porque ele pode tanto ficar com o equipamento, pode devolver ou pode fazer o upgrade tecnológico, que é o mais recomendável, né? Reduzindo até custos e tendo até acesso a novas tecnologias. Então, esse é o serviço que nós propomos, só que tem um detalhe. Nós não temos os equipamentos, e talvez muitos de vocês aí, já alguns já trabalham conosco, inclusive, estão se perguntando, poxa, legal para o meu cliente, né? Ele tem acesso ao meu produto, e onde é que eu ganho com isso? A Grenk, ela não tem os equipamentos, pessoal. Assim como o Airbnb é um hotel que não tem camas, o Uber é uma gestão de frotas que não tem carros, e o Spotify é uma loja de música que não produz música, nós somos uma empresa de locação de tecnologia que não tem equipamentos. Isso significa que nós vamos adquirir esses equipamentos de vocês. E quem vai prestar o serviço nesses equipamentos também são vocês. Então, a nossa proposta é que nós possamos fazer parcerias, nos unirmos, juntar forças onde somos melhores. Vocês são bons na prestação de serviços, em oferecer um projeto adequado para o cliente de vocês. E nós somos bons na gestão de risco e captar dinheiro barato no mercado. Com isso, unindo forças, nós conseguimos vender mais. Então, isso significa que um cliente de vocês hoje pode ter acesso ao serviço de vocês, o produto de vocês, em planos de até 72 meses, e vocês, ao invés de financiarem o cliente com dinheiro próprio ou buscarem recurso no banco que gera endividamento e travas no mercado, vocês podem receber todos esses projetos à vista de maneira muito rápida, muito ágil e simplificada. E nós fazemos a cobrança e toda a gestão do risco é por nossa conta. E o melhor de tudo, pessoal, terminando esse contrato de locação, o cliente certamente optará por novos equipamentos. E quem vai vender esses novos equipamentos são vocês. E quem vai renovar os contratos de serviço são vocês. Então, uma venda fidelizada vai gerar recorrência para vocês e, sobretudo, de maneira muito saudável, porque vocês recebem à vista e não tem nenhum tipo de inadimplência. Aí vocês podem falar assim, ah, legal, Sérgio, poxa, mas eu já faço locação. Se fazem locação, fazem com capital próprio. E a gente sabe que locar com capital próprio, vocês acabam tendo que descapitalizar a empresa de vocês ou buscar dinheiro no banco, né? Por que não receber o dinheiro à vista, capitalizar ao invés de descapitalizar? E ao invés de utilizar a linha de crédito no banco para financiar clientes, por que não usar essa linha de crédito para comprar uma frota, melhorar o marketing da empresa, ou seja, em atividades lucrativas? Nós fazemos todo o tipo de tecnologia, coletores de dados, podemos locar para vocês também, se assim desejarem. Temos bons parceiros nesse mercado como a Ricoh, a Samsung, que eu sei que estão presentes nessa palestra, mas desde informática, impressoras, telecomunicações, segurança eletrônica, LED, até equipamentos industriais, tudo que não voa, não boia, não corre, nós fazemos a locação. Muito embora drone, que o pessoal tem nos procurado, nós temos feito também, tá legal, pessoal? Então, é uma maneira inteligente de vocês aumentarem o leque de ofertas junto ao teu cliente, colocarem a locação
mas não ser o dinheiro de vocês, ou seja, o que é algo muito mais saudável. No final de contas, vocês recebem tudo à vista. Empresa de 40 anos no mercado, origem alemã, capital aberto na Bolsa de Valores de Frankfurt, 33 países, 140 escritórios, acabamos de abrir a operação americana e aqui no Brasil estamos indo para o 10º ano. Já são 10 mil contratos de locação, R$400 milhões em ativos, e tudo é muito rápido e ágil, que o Daniel com certeza experimentou recentemente. Pode falar. Meu áudio tá... Obrigado, pessoal, foi um prazer conhecê-lo e agradeço o Daniel pela oportunidade. Valeu. Calma aí, cara, você é o homem do dinheiro, vai embora, cara. Eu não, comia, eu me senti naqueles programas que tem com a bengala, vai tirando o cara, já fui saindo. Vai tirando, vai. Vai. Oi, você, vai pra lá, pega... Não, era o Raul Gil, né, que tinha o banquinho. Sim, sim, eu tive. Não, mas aí, Daniel, eu acho que melhor do que eu falar, Daniel, você pode falar que recentemente a gente ajudou você, os seus clientes com os coletores. Talvez você possa dar o seu testemunho. É, e nós ajudamos vocês também. Bem, não. Parceria ganha-ganha, com certeza. Justo, justo. Não, mas ó, vamos falar sério agora. Eu gosto muito do Sérgio. E a Grink ela é muito séria. Os caras aprovam o negócio de forma muito rápida. Eu não sei, na nossa indústria, onde você está sempre demandando capital, não sei, salvo, por exemplo, grandes empresas que têm muito acesso, o cara tem um leasing super barato. É um cara para você ligar, depois eu vou passar os contatos. É S.Matos, com dois T's, @grenk, GRENKE. Se me permite fazer mais um breve comentário, Dani? Coisa rápida. Pô. Super rápido. Talvez alguns de vocês estão aí e falam, pô, eu já conheço a Grenk, lá para 2014 fizemos um negócio. Pessoal, nós aprendemos, nós chegamos no Brasil engessados porque era uma startup. Hoje, nós já somos integrados ao grupo e temos muito mais autonomia. Então, naquela época, a Grenk era muito mais limitada em termos de valores, de flexibilização, embora um serviço sempre muito bom. Mas hoje nós estamos muito mais flexíveis, inclusive podemos até locar para vocês, que era algo que não era possível no passado locar para o integrador. Então, eu queria convidar, Daniel, todos os seus participantes, aqueles que já nos conhecem, que nos procurem novamente, porque hoje nós temos produtos diferentes e ainda melhores, tá legal? Não, eles conseguem, só para a gente terminar, o que eu falei, esse bate-papo aqui, você precisa contactar esse cara, a não ser que você tenha um caixa super, ultra, mega, e mesmo assim, às vezes não vale a pena mexer no caixa, mas hoje em dia não tem muita gente com caixa. Mas o que eu vou falar é o seguinte, ele consegue, por exemplo, vamos falar leitores, eu posso locar para você e você reloca para o cliente. Tem algumas regras para esse tipo de serviço, mas é uma das formas que dá para trabalhar, correto? Certamente, Dani. Eu pago para você à vista os seus coletores e eu posso fazer a locação para os seus clientes e eles podem sublocar para os clientes finais. A gente sabe que determinados clientes às vezes não aceitam dois contratos, um de serviço e um de equipamento, sobretudo os maiores. Então, nós somos flexíveis e podemos atuar dessa forma assim, se for necessário. Aqueles que falam, não, pô, meu negócio é só serviço, eu não quero me endividar com ninguém, paga a empresa do Daniel e loca para o meu cliente, eu entro com o serviço, também podemos fazer, somos flexíveis. Em resumo, várias modalidades. Não, os caras são muito bons, eu acho que vale a pena, eu fiz questão de convidar o Sérgio. Sérgio, a propósito, você falou que estava em mudança, eu agradeço você ter parado aí o teu dia para participar, e eu sei que você está com filha pequena também, então, cara, muito, muito agradecido pela tua participação, e vamos junto, se Deus quiser, logo, logo eu estou te ligando para algum negócio aí. Os próprios leitores que a gente vende aqui, vocês podem por locar da DMZ por, sei lá, R$10, R$15, dependendo do leitor. E aí, isso, repassar para o teu cliente, ou seja, você nem toca no teu caixa, é muito legal. Posso dar uma dica para os seus clientes, Dani? Pode. Não sei. Para você vender mais, uma vez que eu pago à vista os fornecedores, permite aos clientes também negociarem melhores condições. Uma dica. Isso vai fazer com que vocês aumentem mais os negócios. Poxa, a Grenk paga à vista o meu fornecedor. Daniel, vai receber a vista da Grenk, me ajuda aqui. Corta esse cara, velho. Sérgio, era pra você me ajudar, agora esses caras já me espremem, pô.
Você não quer receber à vista? Maravilhoso, todo mundo ganha. Não, eu estou brincando, lógico, não, obviamente, com certeza. Não, nem fala, é super bacana. Olha, eu muito agradecido, tamo junto, Sergião, guarda uns dinheirinhos para nós aí da indústria de MPS e tudo de melhor, obrigado. Foi um prazer, pessoal. Fiquem com Deus, um bom trabalho a todos e ótima apresentação. Eu continuo aqui com vocês. Tá bom, mas fala para não espremer o ADMZ, pode espremer os outros caras. Pode... Pode apertar a grenca aí, Dani. Se você achar que a mensalidade está pesada, a gente ajuda também. Bora, bora. Valeu, Sérgio. Aê, mas quem quer dinheiro? Vem para cá, Sérgio, vem para cá.